Como ganhei R$ 400 em menos de uma hora? Fala parceiro, beleza? O serviço de hoje é a manutenção de lavadora. Para manutenção de lavadora aqui na cidade nós cobramos R$ 400, a manutenção fora as peças. Para agilizar o tempo, hoje eu trabalhei em dupla. O serviço que dura mais de uma hora, a gente fazendo em dupla, concluímos em menos tempo. Desmontando a máquina, olha como ela estava suja. A cliente estava há mais de um ano sem fazer manutenção. Durante a desmontagem, eu tirei foto e mandei para a cliente para explicar para ela que ela tem que fazer manutenção em 6 em 6 meses. Já finalizando a limpeza, as peças que já estavam limpas, meu parceiro foi secando e começando a montar. Mas como é feito em dupla, a comissão é dividida, metade para mim e metade para ele. Então agora eu estou R$ 200 mais perto de bater a meta esse mês. E aí, será que eu consigo? Deixa aí nos comentários.